Fala aí, galera. Bom dia, boa tarde, boa noite. Mais uma vez aí, seu amigo Carlos Maggioli com mais um vídeo. Vocês gostando do vídeo aí, ó, podendo dar aquela moralzinha, aquele like, né? Eu agradeço muito. Vocês gostando do vídeo, podendo dar aquela moral, se inscreva aí no canal, entendeu? Querendo ajudar aí. Eu agradeço demais, valeu, galera. Mostrando pra vocês aqui, essa máquina aqui, que é de um amigo do meu patrão, né? Aí trouxe pra cá pra fazer uma manutençãozinha nela, né? Fazer uma pintura, queimar uma tinta nela, que ela tava com muito, muito ruim os aros, entendeu? A pintura lateral também. Aí tem um amigo nosso aí que veio dar um grau nela, dar uma melhorada, tá? Essa daqui é uma 924G Caterpillar, né? O ano dessa daqui, ano de fabricação dessa daqui, é o mesmo ano desse aqui, ó, 2004, tá? Que ano que foi montada ela. Ela não tá lá, aquela máquina magnífica, maravilhosa, mas funciona direitinho. O único problema que ela teve aqui mesmo foi de uns problemas que sabotaram ela, né? Aqui o painel, quebraram, botaram fogo, arrebentaram ela, que ela tava no areal, e foram lá de noite esculachar a máquina, né? Fazer o quê? A gente cuida do equipamento e os outros vêm e quer saber de sabotar equipamento, né? Aí tiveram que desmontar ela toda aqui de baixo, mostrando pra vocês, ó. Desmontar o painel aqui de baixo. Aí ficou muito tempo parada também. Tá bem deteriorada, né? É, os vidros estão intactos, tá? O estado dela, mesmo, ela tava parada, tá? Aí meu patrão pegou ela e trouxe aqui pra empresa, pra poder dar uma moral pra ele. Dá uma pintura aqui, ó. Pintou a caçamba, pintou o braço principal até essa parte aqui da base, né? É, os reparos não estavam com vazamento, não tem dente, tá? É só a lâmina mesmo. Mostrando pra vocês aí, valeu, galera. Aí ela veio pra cá pra fazer a manutençãozinha, mexer nas partes elétricas dela, entendeu? Dessa pintura, trocar óleo, né? Preparar ela aqui para pro amigo aí poder depois trabalhar com ela. Valeu? Mostrando pra vocês aí, ó. Tem alguns panos amarrados aqui, né? Que a gente... Eu, quando trabalhava com máquina um pouco velha, eu sempre... Onde mangueira ficava pegando, né? A gente rola um pano. O que que a gente tem, né? Um pedaço de mangueira pra isolar ela, pra não ficar roçando, né? Uma na outra assim, até puir. Né? Porque aqui você sabe que aqui o meio dela ela quebra, né? A pá mecânica ela quebra. Aí pega de um lado, pega do outro as mangueiras e acaba dando esse probleminha. Valeu, galera? Mostrando pra vocês aí. Fechar a lateral dessa aqui, ó. Desculpa aí que eu tô sozinho, né? Aí eu vim aqui tardamente pegar a picape da firma aqui. Eu encontrei a máquina aqui, falei, não, vou fazer um videozinho pra mostrar os amigos aí, né? Eu tô devagar com os vídeos, galera, porque da obra onde que eu estou trabalhando, não estou podendo fazer vídeos, tá? Não tenho autorização, igual eu fiz um vídeo explicando. Mas já tá pra terminar, tá? Lá tá pra terminar, talvez essa semana mesmo eu termine a obra. E os próximos serviços que eu vier fazer, eu vou começar a fazer agora com a câmera da Xiaomi. Uma ActioCam, né? Da Xiaomi, já comprei suporte, comprei bateria extra, né? Com maior duração, pra gente poder trabalhar legal e trazer uns conteúdos melhores pra vocês, tá? Com mais informações, muito mais conteúdo, né? Eu espero agora, se Deus quiser as coisas vão melhorar, tá? Aí mostrando pra vocês aí, valeu, galera? Aí pode ver aqui, ó, a reta tá parada aqui também, tá? Mas essa aqui é a 924G, tá? Ano 2004. Aí eles vão tentar, eu acho que eles vão querer dar um banho nela toda. Porque, ó, já pintaram aqui, ó. Pode ver que aqui atrás tá pintado, ó. Aí tem que pintar essas partes pretas. Eu acho que ele vai aproveitar, vai dar um banho nela toda, tá? Aqui, ó. Pintou direitinho, mas daqui pra lá não tá pintado, ó. Aí você vê que a pintura tá queimada.
Valeu, galera. Forte abraço de seu amigo Carlos Maggioli. Vocês gostando do vídeo aí, dá aquela moralzinha, dá aquele likezinho, podendo compartilhar com seus grupos de Zap, Facebook, Instagram. Eu agradeço muito. Vocês também querendo se inscrever lá no Instagram do canal é C Maggioli, tá? C Maggioli. É, valeu, galera. Forte abraço de seu amigo Carlos Maggioli. Tamo junto, galera.